might think I'm crazy. The way I've been craving, if I put it quite plainly. Hora de Vitória Cândido aqui na nossa arara. E a Vicky nos mandou peças lindas da coleção de primavera-verão pra gente se atirar já. Afinal, a Vitória tem uma moda que é super usável, super fácil de usar, que deixa a gente muito feminina. Nós vamos começar, ó, por esse conjunto aqui, que eu achei lindo, pela modelagem da blusa, que é uma blusa cachecare, e que veste o cachecare, ele valoriza o colo, não é? E com a saia midi preta, uma saia de cadeirão, tá? Que tá incrível. Uma roupa dessa a gente usa sempre, não é, gente? Porque ela vai do dia a dia até aquele salto alto, metalizado, que deixa o look mais formal. Essa peça aqui eu achei muito legal, porque na verdade é um conjunto, ó. É uma basiquinha, tá? Uma blusinha bem básica, de golinha fechada, com uma saia envelope. Eu adoro a saia envelope, porque eu acho que ela sempre deixa uma fenda à mostra. E essa aqui também é uma roupa que vai da rasteirinha, daquele chinelinho de dedo, até uma sandália bem bacana. Bom, a Vicky nos trouxe esses dois modelos de vestidos, que são muito femininos. Esses vestidos, eles têm essa saia mais evasê, que, claro, sempre é sinônimo de feminilidade. Imaginem, gente, esse vestido com uma camisa bacana, só amarrada na cintura, que lindo que fica. Então, ó, ele tem essas duas cores, que são cores lindas, atemporais, e que a gente usa sempre. Sempre e até assim, quando começa a mudar a estação, tu larga ele com uma jaquetinha jeans, uma jaqueta de couro, que fica lindo. Bom, este conjunto aqui, ó, é o mesmo modelo do conjunto preto, só que daí nesse print animal colorido. Olha que lindo isso aqui, gente. Claro que a gente pode usar as peças separadas. Eu não sei se lá na loja eles vendem, eu imagino que eles vendam elas separadas, tá? Pra gente poder combinar com outras peças, mas que estão maravilhosas, estão, não é? Aqui, um macaquinho cheio de estilo nessa estampa de zebra. Ele tem essa cordinha aqui na cintura, o que dá para subir, deixar ele mais ablusadinho, como dá para usar ele mais soltinho. Então, é uma peça super usável para verão, quando a gente não sabe o que vai colocar. Um macacão, uma peça única e que veste bem sempre. E aqui, para finalizar, um vestidinho muito gracioso, um tecido super bonito. Eu adoro vestido com bolso. E esse aqui, ó, ele é perfeito, super arrumadinho. E essas são as escolhas da Vitória Cândido para essa semana. Mas você pode conferir muito mais no site da Vicky, que tem o e-commerce, que atende super bem, que é super fácil da gente mexer nele, ou então ir na loja física. Liga para a Vicky, marca um horário, vê como é que fica melhor para você. A Vitória Cândido é marca própria e com isso os preços, é claro, são bem melhores.